amores, tudo bem com vocês, gente? Espero que vocês estejam bem. Estou iniciando mais um vídeo aqui pro meu canal. E se você é novo, seja muito bem-vindo. Deixa bastante like, compartilha, se inscreve no canal. E não esquece de ativar o sininho pra você receber notificação quando chegar vídeo novo. Enfim, gente, hoje eu decidi gravar vídeo porque eu vou ter umas coisas pra fazer, né? Eu vou descongelar minha geladeira, organizar a casa, enfim, vocês vão me acompanhar aí. E o que que acontece? Foi anteontem, eu acho. O Felipe falou pra colocar a geladeira pra descongelar, né? Porque já tava bastante coisa, então já tá descongelando desde anteontem. Mas caindo água, né? Porque o gelo tem que tirar ali. Aí eu vou organizar primeiro a casa, né? Enfim, gente. E vocês acompanharem comigo o que eu for fazendo. Mas é basicamente só isso, né? Porque eu tinha que lavar roupa, mas hoje eu não vou lavar roupa, porque tem pouca roupa ali. Apesar do sol tá bom, mas acho que vou deixar pra lavar semana que vem. Enfim. Aí eu vou lá organizar o quarto agora. Minha casa tem que estar organizada, a cozinha tá bagunça. Mas primeiro eu vou mostrar pra vocês o quarto que eu vou organizando, mostrando a bagunça, organizando, mostrando a bagunça, como sempre faço. E é isso, gente. Bora comigo. O quarto nem tá muita bagunça, não. Tá desorganizado só aqui. A cama que eu acordei cedo, mas eu acabei de levantar. Aqui, né, sempre fica alguma coisa, minha garrafa d'água. Que eu tomo água de madrugada, gente, nossa, me dá muita sede. Eu tomo mais ou menos durante o dia, a metade. A madrugada eu tomo o resto. De madrugada me dá muita sede. E tá assim, eu varri, passei pano anteontem, porque ontem eu nem varri o quarto. Mas tá assim, eu acabei de abrir a janela pra entrar um ar aqui, porque faz tempo que eu não tô abrindo a janela, gente, porque tá entrando muito mosquito aqui, muita mosca também. A gente tem que tá ligando o negócio de mosquito aqui, né? Que sai o veneno aqui em cima, aqui, ó, pra matar os mosquitos. E o Felipe faz um negócio, cadê? Nem tá aqui, ó. Que ele queima chá, sei lá, e volta aqui, sobe fogo, fumaça, né? E os mosquitos vão embora, enfim. Aí aqui tá um negócio me loirar. Minha oxigenada minha amônia e minha oxigenada tá lá no. Tá lá na sala. Eu acho que eu vou loirar. Enfim, gente, é isso. E tá, eu esqueci de falar pra vocês, né? Esqueci não, né? Na verdade, eu vou falar agora. Que a gente ganhou um colchão de casal, ó. O colchão é bonito até. Tipo assim, aqui embaixo, assim, tá um pouco fundo, mais fundo do que aqui em cima, né? Mas tá ótimo, gente, Nossa, tipo, quebrou um galhão, né? Já maravilhoso, que a gente ganhou ontem, né? Aí, na hora, tipo assim, eu já dormi ontem, hoje acordei tranquila, sem dor no corpo, porque o colchão que a gente tava antes, misericórdia, a gente tava sofrendo. Mas é isso, gente. Agora eu vou organizar o quarto aqui e vocês vão acompanhar aí. Close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us. Gente, o quarto já tá organizado. Aqui é só organizar mesmo, que não fica bagunça, não. Guardei as coisas que estavam ali em cima. E é isso, aí a cama tá arrumadinha. Já varri também, só não vou passar pano porque não precisa por enquanto. Eu não passo todos os dias, no mínimo umas 2 vezes na semana. Mas o chão tá bem limpinho, como vocês podem ver. O sujeira tá até aqui, ó, que eu varri do quarto pra cá. E tá a bagunça aqui tá a roupa do meu marido, porque ele é desse jeito, ele deixa dessa forma. Ali tem blusa que ele usou também ontem. E é isso, gente, eu vou posicionar o celular aqui. Aí que eu falei pra vocês, eu vou até assim dar luz. Abrir a porta mesmo. Aí bota um fogo aqui, ó, e sobe, sai fumaça, os mosquitos vão embora, gente, desse jeito. Enfim, vou organizar aqui agora. Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah. Gente, organizadinho, ó. Esse aqui é o carregador. Já fica aqui, porque quando o Felipe chega, ele coloca já o fone dele pra carregar. Mas tá limpinho o chão, ó. Varri, nem precisa de passar pano também aqui, não.
Aqui também é que fica aqui, o Felipe fuma aqui na sala, né? Aí tá organizado já. É só organizar também, porque não tá bagunça. Como eu disse, sábado eu fiz uma faxina, né? Então, ó, o chão tá limpinho. Aí a cozinha é o terror, como sempre, né, gente? Tá, essa bagunça que eu ainda falei ainda. Amanhã tem que guardar, lavar. E guardar também, que eu vou deixar aqui tudo limpinho pra quando descongelar a geladeira ficar mais tranquilo. Aqui tá o fogão sujo, ele tá o arroz que eu vou guardar também, que eu fiz ontem à noite. Gente, pro Felipe jantar, né? Eu falei assim, eu vou arrumar a cozinha de noite pra mim dormir tranquila, né? Quem disse? Quem disse que eu arrumei cozinha? Gente, eu tava com tanta preguiça, gente. E tava sentindo um pouquinho de dor, falei, não vou arrumar nada, não. E não tava nem calor, né? Tá salvando meu arrumar agora, não adianta fugir, né? E é isso, o chão também ele tem que estar meio branco, ó, porque ontem eu passei pano aqui na cozinha todo dia, não tem jeito. Varrer e passar pano. E é só, gente, tem uma garrafinha d'água que eu vou encher, eu vou pegar outra pra começar a tomar. E é isso, gente. Eu fazendo propaganda do casco da cerveja, misericórdia. E aqui tem uma laranjinha, ó, que eu vou chupar daqui a pouco, né? Ah, enfim, gente, bora arrumar essa cozinha, né? Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on we'll go. Organizei a cozinha. Já tá arrumadinho, agora bora pra geladeira, né? Ai, tá aqui assim, ó. Os ovos, soro, cebola, angu, chá. Aquele pote ali que é carne, feijão. Feijão também. Enfim, gente, tomate eu vou tirar aqui. E vou aqui, é peixe. E aqui, ó, como é que tá congelado? Começou, eu vou tirar aqui, ó. E vou descongelando. Isso aqui é carne e carne. E vou descongelando. Misericórdia, vou passar perto que eu tô vendo aí, hein? Nossa, Deus. O que acontece? Vocês viram que eu guardei as vasilhas molhadas, mas não é sempre que eu guardo as vasilhas molhadas. É mais quando eu tô assim mesmo, na pressa, igual eu liberei ali, pra colocar as coisas ali. O gelo, a gaveta, colocando as coisas ali. Então não é sempre que eu deixo assim, tá? Que eu guardo dessa forma. É uma vez ou outra, que é bem difícil, certo? Enfim, vou limpar essa geladeira, que eu tô vendo que eu vou sofrer. Misericórdia. Pra tirar aquele gelo ali, viu? Mas bora lá, né? Hold me close till I get up. Time is barely on our side. A carne aqui não quer sair, ela tá agarrada, ó. Foda que vai furar a sacola. Vou ter que passar pra um pote de qualquer jeito. Porque tá difícil, ó. Coloquei um pano aqui, porque vai cair tudo, né? Eu vou fazer uma molhação na cor aqui. Olha. Nossa, meu Deus do céu, tá? É isso. Deixa eu pôr vocês aqui. Acho que vai dar pra vocês verem. Tá desfocando. Acho que vai dar pra vocês verem. Misericórdia.
close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go. A burra que não estragou a porra da geladeira. Nossa, tô com ranço, tô com ódio. Nossa, eu sou muito burra. Eu sou muito burra, gente. Pelo amor de Deus. Eu tava limpando ali com a porra da colher, né? Aí depois eu comecei a quebrar com a faca, como vocês tinham visto. Aí eu comecei a botar a faca assim e subir o gelo, ó. Descongelou um tantinho bom. Só que a burra, a idiota, começou a fazer assim, com a faca, né? Aí furou aqui o gás, bateu no gás e chiou. Furou, gente, porque tava chiando, tava saindo uma fumacinha. Quando eu joguei água, começou a borbulhar. Liguei pra minha mãe, conversei com ela, como já tinha conseguido com a geladeira dela também. Ela falou que é o gás, tem que estar trocando, então jogando uma cola eu nem sei que eu vou arrumar. Já mandei mensagem pro Felipe falando com ele também. Eu vou ter que esperar eu estar recebendo, né? E eu não sei o que a gente vai arrumar. Enfim, eu vou nem encerrar o vídeo hoje. Vou ir falando pra vocês o que vai ter acontecido. É bem provável de... Não sei, minha mãe falou que tem um negócio de cola que tem que estar seco ali, passa um buraco que pode ser que funcione. Se não funcionar, a gente vai ter que estar pagando alguém pra estar consertando aquela porra ali. Porque eu tô com uma raiva, juro. Até porque essa geladeira já tava dando problema, né? A borracha já não tava legal, não tava colando direito, portanto que a nossa conta veio bem cara. Por conta da borracha da geladeira que não tá ficando pressionado. Então a gente já tava pra trocar de geladeira. Aí a gente tava pesquisando os preços, aí a gente, tipo, não tava tão barato, né, gente? Tava bem caro as geladeiras, tem mesmo de segunda mão. Aqui em cima, mais barato foi 450, por aí assim. Falei, tá doido, Só que esse preço mesmo, né, gente? Não tem jeito. E é geladeira, tipo assim, mais moderna, né, que fala. Ai, gente, é complicado. Minha vida, misericórdia. Eu vou falar pra vocês. Dá não. Nossa, sério. Gente de Deus. Aí, eu nem sei o que nós já tá arrumando. O que a gente vai tá fazendo. Como é que tá uma porcaria assim. Sem imagem. Ai, meu Deus. É só Jesus na minha causa? É só Deus na minha vida? Por que as coisas dão errado pra mim assim? Gente, parar de blasfemar, misericórdia. Agradecer, né? Deus sabe todas as coisas. Tipo, eu fui muito burra, gente. Eu ainda falei, eu não vou ficar usando a faca, porque o inimigo é sujo, né? Porque é só a gente tá tranquilo que acontece alguma merda pra fuder a gente. Tô muito puta. Sério, tô bolado, tá de chorar aqui, tô cheia de ódio. Cheia de ódio, porque tem que esperar, nem sei quando eu vou estar recebendo. Esse mês ainda é bem provável que eu tenho que estar recebendo dinheiro aí. E o Felipe recebeu, né, gente? Mas complicado, velho. Não dá não, eu falo pra vocês, nossa.
de 100% da nossa vida, 20% é mostrado. Sinceramente, é a realidade, mas 20% é mostrado. O Felipe percebeu, já pagou o aluguel já, graças a Deus. E a minha conta esse mês veio bem carinha, R$200. Por conta da geladeira, né, gente? Por isso que veio esse preço. Esse mês não, mês passado, né? Que no caso vai estar vencendo esse mês, que a gente não pagou ainda, mas vamos estar pagando. E tem a internet, que já chegou pra minha fatura, que vence amanhã, dia 10. É só Deus na minha vida, é prova, vou passando pela prova, dando glória a Deus, porque, gente, é assim. Tem que passar pra prova dando glória a Deus, porque é só dessa forma. Porque se a gente for parar pra ficar pensando na vida, nem adianta blasfemar. Nem adianta. Não, blasfemar não. Deus sabe todas as coisas. Deus sabe de tudo, de tudo. Mas eu que fui burra. Eu tô com muito ódio, muito ódio. Acho que eu vou até desligar aqui. Tô com vontade de chorar, não vou ficar chorando aqui na câmera, né? Pelo amor de Deus. Mas eu tô muito chateada. E o Felipe também ficou muito chateado, muito puto, né? E a culpa é minha, né? A culpa é minha, gente. Mas, tipo, acontece. Eu fui burra, mas acontece, eu acho, né? Até nas melhores famílias. É sério, gente. Nossa, cara. E assim, sem condição, entendeu? Não tenho muito o que falar aqui não. Eu estraguei minha geladeira. Fui pra descongelar e estraguei minha geladeira. Isso aí, burra. Dona de casa do caralho essa, hein? Que dona de casa que eu sou, hein? Tô muito puta, enfim, cheia de ódio. Tô mesmo, não nego. Bem chateado. Vocês, gente, vou na igreja hoje ainda, tá? Eu falei, vou arrumar tudo pra mim ir na igreja de noite, né? Eu falei que no vídeo, nem sei. Ou que no vídeo lá no Instagram. Mas acho que foi aqui. Falei, vou organizar tudo agora de cedo, de manhã, quando tá cedinho. Tá de noite, tô tranquilo na igreja. Aí me acontece uma coisa dessa. Ok, eu vou me preocupar, que eu nem sei o que eu vou arrumar. Eu falei com o Felipe que eu não sei se ele vai passar ali no rapaz pra ver quanto que ele cobra pra arrumar ali. Ou se ele vai estar comprando a cola. Não sei. Não sei o que ele vai fazer, mas ele tá um pouquinho puto também. Até porque a gente já tava pra trocar geladeira, só que a gente não tava com tanta pressa. Portanto que tem aquele negócio amarelo que é tipo uma corda, né, pra traçar na geladeira. Pra dar uma segurada, né. Mas mesmo assim, não tá adiantando muito, mas tava quebrando um galho. A gente tá muito puta. E a outra geladeira, a gente tinha uma outra geladeira, só que bem antiguinha. A gente vendeu, acho que foi por R$50. Foi quando a gente mudou pra cá. Já vai fazer um ano que a gente tá aqui, então tem muito tempo. E aquela ali a gente ganhou da minha sogra, né? Ela até que é boazinha, sim. Só que o problema era só a borracha. Agora o problema é o gás também. Não, eu já tô assim, de problema. Eu mesma arrumar esse problema pra minha cabeça. Mas enfim, olha só, acabar que eu tô desabafando aqui com vocês, né? Complicado, gente, é a realidade. Tem que mostrar a realidade, não tem como fingir. Não, infelizmente eu não consigo fingir. Não vou ali guardar tudo. Ai, gente, tá limpinha, pronto. Não, aconteceu. E tô aqui falando pra vocês que eu estraguei minha geladeira, que eu sou burra, sou idiota, gente, tô revoltada, meu Deus. Gente, eu vou desligar aqui. E conforme. Eu nem sei o que eu vou fazer, vai ficar ali. Minha mãe falou que é pra acabar descongelar tudo, tem que estar seco. Não sei se o Felipe comprar cola, alguma coisa. Se acontecer uma coisa diferente, eu vou falar pra vocês. Não sei o que eu vou arrumar, não. Mas eu vou contar pra vocês, com certeza, né? Pra vocês saberem o fim dessa história, o que vai ter acontecido. Mas eu nem posso voltar as coisas pra geladeira, porque o gás, ele é veneno, né? Eu nem vou poder voltar na pra geladeira. E tem feijão ali, gente. Cozei feijão foi anteontem de ontem. Eu acho que foi... Hoje é quinta, acho que foi segunda, domingo, não sei. Que eu cozei feijão. Foi anteontem mesmo, eu nem sei, gente. Nem sei, nem lembro. Eu tava conversando com vocês lá no Instagram enquanto eu tava separando o feijão. Eu acho que foi anteontem mesmo. Enfim, conforme for acontecendo aqui, eu vou falando pra vocês o que a gente for arrumar, o que for acontecer. Eu vou ir vindo falando pra vocês. E o vídeo, por enquanto, vai ficar por aqui, gente. Porque eu não tenho mais o que fazer. Agora eu vou varrer a cozinha, só passar o pano. Até desanimei de gravar, sinceramente. Tava tão animada, até desanimei, mas depois eu venho aqui tá falando pra vocês o que a gente vai fazer. Que eu nem sei o que a gente vai fazer. Enfim, depois eu volto, porque eu já falei demais já também. Dá pra ver o furo, ó. Agora descongelou toda e aqui também tá acabando de descer o gelo pra mim ver se eu consigo tirar isso daqui. Mas o furo é esse daqui, ó. Deixa eu ver se vai dar pra vocês verem. Esse que foi o furo que
Eu acabei fazendo somente esse furo, graças a Deus. Eu acho que o Felipe vai estar conseguindo consertar. Acho que o Felipe vai conseguir consertar. Ele tava vendo um vídeo lá e tava falando que dava pra consertar consertar, tampar o buraco, né? E se tiver gás ali ainda, no caso, não vai precisar de trocar por agora a geladeira. O que me deixou um pouco mais calma também. Ele, não sei, ele vai chegar, ele vai ver o que ele faz. Mas é colocar algodão com super bom, só que ela tem que estar toda seca, porque aquele gelo de baixo tem que sair tudo pra ver se eu consigo tirar aquilo ali de baixo. E acabou de chegar 2 recebidinhos pra mim aqui. Eu nem tava esperando ele agora, achei que ia demorar mais um pouquinho. Vou aproveitar e já vou mostrar pra vocês aqui mesmo no canal, que eu costumo sempre estar mostrando no Instagram, né? Mas já que eu tô gravando vídeo, né, no meio desse caos, essa coisa ruim que aconteceu, uma coisa boa acabou acontecendo. Eu vou estar abrindo ali junto com vocês ali. E vocês vão ver o que chegou aqui pra mim. Eu tô muito feliz. Não sei de agora, eu tô feliz, tava borrada. Tipo assim, tô um pouco mais feliz, também um pouco mais tranquilo. E se o Felipe conseguir arrumar ali, eu vou ficar, assim, mais tranquilo ainda, né? Até a gente tá conseguindo trocar de geladeira. Enfim. A gente tá aqui, ó. O correio acabou de me entregar. Acabou de me entregar aqui em casa. Eu vou abrir aqui, cara. Rasga com a faca mesmo, né? Ai, eu tava muito feliz. Tava esperando por isso aqui. Mas é o meu tênis. Ai, eu vou tirar aqui essa sacolinha pra vocês verem melhor. Nossa, Deus, tava precisando de um tênis. Tava doida com esse tênis aqui. Ai, meu Deus, gente, felicidade. Ele é bem assim. Ele é da Nike. Ai, gente, ele é muito bonitinho. Ele é bem assim, ó. É assim, ele é simples, gente, entendeu? Eu comprei mais, aí ele é assim na língua. Ele é simples. Eu comprei mais pra usar mesmo no dia a dia, entendeu? Porque eu tava precisando de tênis, né? Só tem aquele rosa lá que vocês vêem nas fotos, no caso que eu posto e tal. E aqui tá o cadastro, ó, que vem com 2 negócios. Ele é assim, gente. Ai, bonito até. Ai, tô apaixonada. E ele é preto. Tinha branco, preto, eu acho que é azul. Só que eu escolhi preto porque branco suja muito, né? E azul não combina com muito tipo de roupa. Apesar de eu usar bastante roupa neutra, às vezes eu uso roupas coloridas. E aí, eu vou colocar meu pezinho e vou mostrar pra vocês. E chegou uma outra coisa aqui, que eu creio que são meus panos de prato. Porque eu fiz outros pedidos também, além disso, só não chegou ainda. É isso mesmo, meus panos de prato, graças a Deus, eu tava precisando também. Ó, vem 10, vou mostrar pra vocês a estampa. Nossa, ele é grande, achei que era pequeno. Na foto parecia pequeno, é bem grande, olha. Eu acho que vem 10, isso mesmo. Ai, não acredito. Eu achei que era pequeno, gente, é grande. Aí a estampa é todos assim, mas o desenhozinho é diferente, ó. E ele é um pano bom. Eu comprei outros 3. Ah, desse daqui, ó. Que vocês já viram. Ele é um pano bom também, mas eu acho que esse daqui enxuga mais. Vai ser pra enxugar as vasilhas mesmo, né? Aí tem dessa estampa, vou mostrar pra vocês aqui. Acho que vem 10 isso mesmo. Eu ia comprar 20, falei, não preciso disso tudo não, 10 dá. Porque aqui, aí tem essa, muito bonitinha, né? Porque aqui em casa é danado pros panos de prato acabar, pros panos de prato sumir, sujar muito, né? Acabar não, né? Sujar muito e sumir. Entendeu? Porque eu separo o pano pra uma coisa, o Felipe vai e usa pra outra. Eu fico como? Nervosa. Falei, eu comprei 10. Falei, ó. Aí eu falei, um eu vou separar só pra limpar as vasilhas, enxugar as vasilhas. Um vai ser só pra limpar o fogão, entendeu? E o outro vai ser só pra limpar a mesa ali em cima, ali, o armário e tal. Tem que separar, que senão, gente, ó. Esse daqui, que bonitinho, né? Muito meigo. Ai, meu Deus, esse daqui, ó. Olha que gracinha. Nossa, que bonitinho. Cuidar de nossas raízes nos ajuda a viver melhor. Não podemos pensar só nas folhas e frutos. É preciso dar atenção também às nossas raízes. Aqui. Apaixonada. Apaixonada, simplesmente. Bom dia! Ai, gente.
Gente, amei as estampas. Porque na hora que eu fui pra mim escolher... Gente, meu celular caiu aqui. Quando foi na hora pra mim escolher, o que acontece? Tava mostrando só essa parte, porque tava mostrando os panos dobrados, né? Não tava mostrando as estampas, mas veio as estampas. Que lindo, olha. Amei. Fica escrito: o prazer no trabalho aperfeiçoa a obra. Escrito aqui embaixo. Amei, gente. Deus é a resposta, não importa a pergunta, verdade. Deus é a resposta de tudo. Amei. Hoje é um bom dia para sorrir. Adorei. E vem esse daqui, da corujinha. Que perfeito. Olha, gente. Que gracinha, cheirosa. Ai, algo que me deixa feliz nesse dia de hoje, né? Mas enfim, gente. Nossa, lindo. Vou usar todos, vou usar muito, vou usar todos. E foi super baratinho. Os 10 acho que deu 20, 22, 20 alguma coisa, gente. Comprei lá na Shopee. É um aplicativo muito bom. Se você não conhece, baixa, porque é um aplicativo muito bom e vale muito a pena. Tipo, na minha opinião, vale a pena, entendeu? Comprar as coisas lá, porque sai super em conta, chega tudo certinho, tudo direitinho. Vocês, eu imaginava que os panos eram pequenos, os panos são grandes. Maravilha, amei, apaixonada. Apaixonada, tô simplesmente feliz, sério. Os panos são grandes. Amei, cara. Tô feliz demais com meu tênisinho, vamos ver se vai servir no meu pé. Daqui a pouco eu vou colocar. E se eu não for com ele hoje pra igreja? Quando eu tava pensando, eu tenho que sair, tá vendo? Meu telefone, ele tá querendo cair, essa porcaria. Igual amanhã eu tenho que sair, né? Tem que ir lá em Benfica, novamente, né? Aí eu falei, gente, será que eu vou de... Meu telefone tá 15%. Falei, será que eu vou de tênis ou bota? Mas eu acho que eu vou andando, não sei. Devo só voltar de ônibus, depende também. Aí eu peguei e falei assim, acho que eu vou de tênis, né? Foda, né, cara? Aí que coisa, eu vou usar meu tênis, porque eu comprei ele pra me usar ele mesmo no dia a dia, entendeu? Pra me usar ele quando eu for sair mesmo, que eu tava sem tênis pra sair. Eu não gosto de sair de chinelo, nem de sapato aberto. Eu tenho 2 sapatilhas e nunca usei. Ganhei, nunca usei, gente. Nunca usei sapatilha. Aí eu acho que vai combinar com a calça jeans, com a minha jaquetinha. A jaquetinha eu não cheguei a mostrar aqui. O Felipe me deu de presente. A jaquetinha ele comprou na Shopee também, na Shopee. E ela foi 78, 79, uma coisa assim. Eu mostrei lá no Instagram. Desculpa. Por isso que se você não me segue, me acompanha lá, gente. Porque lá eu falo de tudo, entendeu? Lá tô sempre aparecendo lá, tô sempre falando pra vocês, conversando com vocês, entendeu? Mas eu gostei. Vou até colocar aqui agora no meu pé, até sem meia mesmo. Se servir, eu vou ficar chateada. Porque não é possível, né? Mas acho que vai servir sim. Até pesa, acho que se bobear fica até largo. Mas acho que não vai ficar largo, não. Até que ficou bonitinho. Vou ter que colocar uma coisa primeiro pra ver. Deixa eu mostrar pra vocês aqui. Ficou assim, ó, no meu pezinho. Até que ficou na moral. Não ficou largo, grande e nem ficou apertado. Até porque eu comprei o número 37, o número que eu calço. Tá cabelo nas minhas pernas, mas eu vou loirar sábado, provavelmente. Mas o cadastro, sei lá, tem que tá... Achei um pouco grande, né? Mas depois qualquer coisa, deixa essa parte aqui, ó, um pouco mais larga, em vez de apertar tanto. Mas ficou bem assim, ó. Até que eu acho que uma calça jeans, né? Dependendo da blusa que eu botar por baixo, uma jaquetinha por cima, acho que vai ficar legal. Ou uma calça preta mesmo. Jeans preto ou jeans clara, né? Mas ficou bem assim, ficou maneiro até. Bonito ele. Pronto. Hoje é segunda-feira. Atualizando vocês sobre a geladeira. A gente comprou outra. A gente teve que comprar outra, porque aquela lá não teve jeito, não teve como consertar. Não tava gelando. O Felipe fez aquele processo todo lá de colar o buraco. A gente deixou a noite toda ligado e não gelou. Então a gente teve que comprar outra. No caso, tava gravando pra vocês na quinta e na sexta-feira a gente já comprou outra geladeira. A gente comprou pra mostrar pra vocês. É inferior do que a gente tava, mas a gente não podia ficar sem geladeira. Não tem como ficar sem geladeira, né? Enfim, gente. Tipo, a gente comprou de segunda mão. Foi super baratinha. E tá ótimo, né?
pra quem tava sem nenhuma, tá ótimo. O negócio é não ficar sem, porque ficar sem água gelada pra mim não dá. A gente comprou outra sexta-feira mesmo. E foi isso, gente. É usada, ó. Ela é bem menor do que a outra, inferior do que a outra. Desse tamanho, do meu tamanho. Aí tem essas manchas aqui, tem uns ferrugem aqui. Mas não dá em nada, gente. Tá ótimo, melhor do que ficar sem. Porque ficar sem não dá. E ela é dessa forma, gente. E a gente comprou outra. A gente comprou conforme nossas condições. E é isso. O vídeo ficou bem longo. Era pra ser um vídeo mais legal, mais interessante. O que eu ia emendar aquele vídeo em outro vídeo legal, porque no outro dia eu saí e tudo mais, a mãe veio aqui com meus irmãos, né? Só que eu nem decidi gravar nada, tava muito chateada, tava muito triste. E o que acontece? Por isso que eu não gravei nada, e sumi até mesmo lá do Instagram. E isso meio que chateou e baqueou a gente, né? Mas pelo menos conseguimos comprar outra, graças a Deus. E é isso, gente, o vídeo ficando por aqui. Era pra ser um vídeo mais legal, mas não ficou legal, ficou até chato, eu acho, esse vídeo, mas enfim, não vou deixar de estar postando. E é isso, meus amores, o vídeo ficando por aqui. Fica com Deus, um beijo e até o próximo vídeo. Tchau!